Olá pessoal, segue a nossa base magnética aqui com antena dual e profissional instalada, né? E hoje vamos fazer uma recomendação aqui. Tá vendo que na ponta do carro a antena fica até um pouco inclinada, não é o ideal. E ela fica próxima da antena da FM. Então não é o ideal, você pode dar um PTT no rádio e queimar o seu rádio FM. Essa segunda aqui, apesar que está no meio do centro do carro também, não é ideal. Por quê? Porque a antena está plana, mas continua próximo da antena FM do carro. Então, para caso tenha antena aqui na frente, o ideal é essa aqui atrás, aqui, nossa antena dual band, ó, no centro do veículo, tá bom? E caso a antena de FM for instalada lá atrás, a antena de RF vem aqui para frente, aqui, tá bom? Essa é a nossa dica aí, ó. Antena dual band, base magnética e convencional, 100% nacional, gerando empregos aqui no Brasil, hein? Muito obrigado aí. E veja nossos vídeos aí. Um abraço. Thank you.